não vou sucumbir. Eu não vou sucumbir. Boa tarde para todo mundo, para todas e para todos. Eu acho que essa aula vai ser talvez um pouco mais curta, a apresentação é menor, tenho menos slides aqui, porque a gente tem bastante, eu acho que os dois textos eles geram bastante, né, pontos de discussão, então vou tentar fazer uma fala um pouquinho mais curta para que a gente tenha mais tempo para conversar e discutir esses textos. Um texto que é mais conceitual, que é o texto do Scott, que é uma síntese, né, que acho que faz uma síntese bem interessante, eu gosto muito, né, eu vou dar um spoiler logo de cara, eu tendo a concordar, né, com as ideias que ele apresenta ali. E o outro texto é um texto mais técnico, cheio de jargão, né? Deve ter sido um texto mais árido para quem não vem da área. Mas ele dá uma... Eu acho que ele é um texto bacana. Primeiro, ele é um texto super recente, né? Acho que 2018, 2019, né? Mas ele dá uma ideia do tipo de... Como é que a gente pode... O Scott faz uma apresentação, uma avaliação que eu diria que ela é teoricamente muito bem embasada, mas ele está olhando para esse processo de uma maneira mais geral. Ele é um cientista político, né? Originalmente, meio antropólogo, meio cientista político. E o texto do Larsen é um texto de um pessoal que trabalha com bioarqueologia, né? Que trabalha com material ósseo nesses sepultamentos desse sítio Çatalhöyük, que fica lá na Anatólia. Então ele dá para a gente, eu acho que esse sítio é um sítio muito importante, muito conhecido, ele dá para a gente uma boa, eu acho, traz para nós um bom exemplo de como esse tipo de informação sobre estado de saúde, qualidade de vida, se a gente pode usar esse termo, pode ser extraído a partir de contextos arqueológicos, nesse caso de pesquisas bioarqueológicas, né? Na esperança de que a gente consiga, né, reclamar de novo para nós, né, a bioarqueologia como uma parte dessa, né, desse sonho boasiano de uma disciplina que compõe a antropologia também. O que eu quero fazer na aula de hoje, então? Eu preparei uma apresentação de novo e eu queria começar assim, rapidamente apresentando para vocês algumas noções, algumas ideias básicas de termos que a gente vai usar nesse curso, neolítico, né, domesticação, nessa aula especificamente. Depois, rapidamente, trazer alguns exemplos do crescente fértil, do Oriente Médio, que é um dos centros reconhecidos de domesticação de plantas, mais estudado tradicionalmente, né, desde o século XIX, até por causa da Bíblia também. Então, existe uma tradição, né, alguns sítios importantes, como Jericó, por exemplo, estão na Bíblia, né? E são sítios que compõem esse processo longo, né, de emergência desse estágio, conhecido como neolítico. Então, vou falar um pouquinho sobre o Oriente Médio e depois vou trazer a discussão para o âmbito aqui da Amazônia, já que a gente tem vários amazonólogos, alguns amazonólogos e várias amazonólogas aqui. Então, quero trazer um pouco esse exemplo, para construir um pouco uma espécie de contra... Não é um contra-argumento, porque, em geral, eu concordo com o que o Scott fala, mas eu acho que a gente tem que também, vamos olhar para o outro lado, vamos ver o que acontece quando os grãos não são tão importantes assim e quais são os efeitos cumulativos, digamos assim, no longo prazo de um processo de seleção, domesticação e cultivo que envolve outras populações de plantas e que basicamente não envolve animais. Essa é uma diferença importante que a gente tem entre o velho, as Américas, e o velho mundo, é a pouca frequência, diria quase que a ausência de animais. A gente tem alguns animais, a lhama, né, e alpaca, mas nos Andes, mas a gente tem poucos animais domesticados no Novo Mundo em comparação com o Velho Mundo. O que mais eu queria fazer nessa aula? Deixa eu só pensar. Tem mais alguma coisa que eu queria falar? Eu também não quero dar um spoiler aqui, porque isso vai ser uma aula da Joana lá na frente. Mas eu acho que o Stélio fez um comentário muito interessante nas discussões que nós tivemos na aula passada, que citando uma referência a uma publicação recente da Anna Tsing, que é uma antropóloga que a gente vai ler, que tem um trabalho muito bacana e que a gente vai ter mais de uma aula, né? A Joana vai dar uma aula, pelo menos, sobre ela, que é essa ideia de refúgios, né? Quando a gente pensa a origem do antropoceno. E eu fiquei pensando muito nisso durante essa semana, eu não quero me estender muito sobre isso, porque, uma vez mais, não quero entrar, né, num tema que vai ser debatido mais para frente, eu acredito. Mas como esses caminhos alternativos, essas estratégias alternativas de cultivo, e de relação com a natureza que a gente percebe em outras tradições de civilização, digamos assim, elas podem apresentar para nós alternativas e possibilidades, maneiras de olhar, né, para essa relação com a natureza que escape de uma perspectiva fatalista, que nos coloca de frente ao antropoceno e achando que o mundo vai acabar mesmo e vamos desistir de qualquer coisa que a gente possa fazer para lidar com esse problema. Não sei se estou sendo muito vago aqui, mas acho que espero ser mais específico com os exemplos que eu vou mostrar aqui dos contextos que a gente está tentando entender ainda
na Amazônia, que são muito, né, e as interpretações muito influenciadas, de novo, por pessoas que estão aqui, como é o caso da Joana, da Karen, do Miguel, que eu estou vendo aqui na minha tela agora, pelo menos os três. Né? Então, deixa eu passar para a minha apresentação, deixa eu ver, apresentar agora. Uma janela. E uma, assim, eu começo, eu gosto muito de... Não aconteceu nada ainda, né? Agora está acontecendo. Bom, esse tema é um tema que eu gosto muito, assim, porque eu inclusive trabalho com ele, eu não sou. Vocês estão vendo a apresentação? Estão vendo as imagens? São todas pequenininhas juntas ainda. Só você, Porque eu não estou vendo. Deixa eu só tem que botar coisa. Exibição, Edu, para exibir. Aí vai. Exibição? Calma aí, deixa eu ver. Lá embaixo, aí. Foi? Aí, foi. Ótimo, beleza, então. Bom, antes de começar, eu queria dizer o quê? Esse tema é um tema sobre o qual eu me interesso muito. Eu trabalho, eu componho uma equipe de um monte de gente, colegas aqui da USP, de outras universidades do Brasil, né, da UFOPA, muita gente de Santarém, da Universidade Federal de Rondônia também, colegas de outras universidades fora do Brasil também. Essa questão da domesticação de plantas é uma coisa que é um tema que eu me interesso muito. Eu não sou um especialista em técnicas analíticas sobre isso, mas trabalho com pessoas, a gente compõe esse grupo, que são especialistas em estudar micro e macro vestígios de plantas, restos de fauna, amostras de solo. E esse tema é um tema muito bacana, que eu acho que o que eu tenho sentido nos últimos tempos é uma convergência muito interessante. Eu acho que uma parte da antropologia, da etnologia brasileira e da arqueologia do Brasil, ela está encontrando um espaço muito bacana de conversa e de diálogo que vem a partir do estudo desse tema. E eu acho que o antropoceno permite uma ampliação ainda maior dessa conversa, além de quem está lidando com isso especificamente, por causa das dimensões políticas e simbólicas que o antropoceno tem sobre esse debate. Bom, a gente falou um pouco, eu mostrei esse slide e o próximo na aula passada, só para começar a discussão da aula de hoje, né? Esse artigo definindo o antropoceno, eu passei meio rapidamente sobre ele, mas acho que vale a pena a gente usá-lo para começar. Por que eu quero usar esse slide e mais dois slides que virão adiante? Porque, para alguns autores, esse processo, que eu vou falar mais sobre ele daqui a pouquinho, que nós chamamos de neolítico, ou que está consagrado na literatura como neolítico, e que envolve a domesticação de plantas e animais, ele foi tão importante que, para alguns autores, talvez o antropoceno, a gente viu isso rapidamente no final da aula passada, talvez o início do antropoceno tenha que ser entendido com algo que começa já há mais de 10 mil anos atrás, né? Tão importante foi esse processo para a história da nossa espécie. Vou falar mais sobre isso daqui a pouquinho. A gente tem aqui, nesse slide aqui, algumas possibilidades, né, que apresentam essas alternativas. A opção A, que é a opção que é meio clássica, né? O Holoceno, a gente vê ele, essa barra que está lá em cima, cor de rosa, começando há 11.700 anos atrás. Depois a gente tem a opção 1 e a opção 2. Na opção 1, o Holoceno começa também há 11.700 anos atrás. Na opção 2, a gente tem o Antropoceno, que começa num momento que não está definido ainda, que é fruto de, né, que está sendo debatido por quem trabalha com esse tema. E a terceira, na terceira etapa, a gente tem um Holoceno que eles estão colocando, na verdade, já ainda associado uma duração meio curta, não existe uma definição muito clara sobre quando ele termina e começa, mas está associado ao Pleistoceno e o Antropoceno começa com uma época, eu interpreto isso, como uma antiguidade bastante antiga. Eu acho que esses autores estão contemplando a possibilidade de associar o início do recuar de maneira mais profunda o início do Antropoceno. E aqui, nesse mesmo artigo, esses autores, né, o Lewis e o Maslin, colocam algumas possibilidades. Então, deixa eu ocultar isso aqui, porque aparece na minha frente. Né? Calma aí, só um segundo. Por exemplo, do lado esquerdo, nessa tabela, a gente tem... qual que é o título da tabela? Né? Datas potenciais para o começo de uma época formal conhecida como Antropoceno. E aí nós temos vários eventos que estão listados na coluna do lado esquerdo. Então, a gente tem extinção da megafauna, origens da agricultura, né, ou então da agricultura extensiva, a produção de arroz, né, continua nessa coluna do lado esquerdo, solos antrópicos,
o que eles chamam de New Old World Collision, né, que o historiador Alfred Crosby chamou de troca colombiana também, né? A gente sabe que vários animais que são que nós consumimos hoje aqui em países como o Brasil, por exemplo, né, foram introduzidos a partir de 1492, 1500 pelos europeus: galinha, porco, vaca, cabra, ovelha, né? São animais todos que foram trazidos do Velho Mundo pelos europeus, depois da África também, introduzidos aqui nas Américas. Então, eles colocam isso como uma possibilidade. Outra possibilidade, Revolução Industrial, a partir de 1760, né? Detonações atômicas, a partir de 1945, e a produção de materiais químicos industriais, a partir de mais ou menos 1950 também. Cada um desses eventos, se a gente olhar para a terceira coluna, eles colocam a extensão geográfica, na quarta coluna, o marcador estratigráfico primário, né? O tipo de data que está, né, o potencial DSSP, quer dizer, a idade específica associada com isso, mais precisa, e na última coluna, alguns outros tipos de marcadores estratigráficos ou estratotipos que poderiam ajudar nesse tipo de definição. O que é interessante aqui? Tudo isso, né, tem vantagens e desvantagens. Eu, como falei na aula passada, quando eu comecei a ler um pouco mais sobre essa discussão do antropoceno, vindo, como eu venho, da arqueologia, e trabalhando com essa questão, no caso específico aqui da América do Sul e da Amazônia, com a ideia, qualquer, digamos assim, a hipótese, de maneira muito simples, né, da minha pesquisa, a ideia de que os biomas da Amazônia foram modificados, domesticados, talvez, pelas populações indígenas ao longo dos milênios. Então, quando eu li isso aqui, falei, não, tá, eu, por exemplo, se a gente olhar para a coluna, para a primeira coluna do lado esquerdo, né, 1, 2, 3, 4, 5, solos antrópicos, eu trabalho com isso, trabalhei muitos anos bastante com isso, mas ainda trabalho muito com esse tema. Nós temos solos antrópicos, até mais antigos do que eles estão dizendo aqui, com 5.500 anos na região sudoeste da Amazônia. Então, para mim, por exemplo, né, trabalhando com solo antrópico, eu dizia, não, antropoceno, se a gente pegar solo antrópico como marcador estratigráfico do início do antropoceno, isso começa há mais de 5 mil anos atrás. Então, de novo, o ponto sobre o qual eu quero chamar a atenção, mostrar essa imagem aqui, além de falar que essa questão está ainda longe de ser resolvida, é que existe uma divergência, e para alguns autores, esse antropoceno ele tem que ser, geralmente arqueólogos ou arqueólogas, a gente tem que empurrar esse antropoceno lá para trás. É o caso, por exemplo, do Bruce Smith e da Melinda Zeder, que são, inclusive, citados pelo James Scott. A Melinda Zeder é uma zoarqueóloga norte-americana, estadunidense, né, que trabalha com material do Oriente Médio. Eles são um casal também, nesse caso, né? E o Bruce Smith é um arqueobotânico, trabalha com restos botânicos do Novo Mundo. Melinda Zeder no Velho Mundo com animais, e o Bruce Smith no Novo Mundo com plantas. Mas esses autores, por exemplo, eles gostam de uma ideia de um antropoceno mais profundo e mais longo. Se vocês olharem aqui nessa imagem, a gente tem do lado esquerdo do gráfico milhares de anos antes do presente, e eles vão colocando várias possibilidades de eventos ou processos que poderiam marcar esse início do Holoceno. E eles chamam a atenção, em bege aqui, para o quê? Primeiro, para o limite entre o Pleistoceno e o Holoceno, e entre 11 mil e 9 mil anos BP quer dizer antes do presente, está marcado nessa caixinha bege também, né? A emergência da evidência significativa do processo de construção de nicho e a domesticação inicial de plantas e animais. Construção de nicho em inglês, niche construction, é uma linha que eu acho bem interessante, que está vindo que vem das ciências naturais, vem da biologia. Talvez o principal proponente seja um cara chamado Kevin Laland, ou Leyland, que é um teórico da biologia, mas o que eles estão dizendo basicamente? Eles estão fazendo uma crítica à perspectiva tradicional darwiniana, que vê o processo de seleção acontecendo, né, a partir da interação, no caso de populações humanas, né, eles não trabalham só com populações humanas, mas entre uma natureza que é mais ou menos fixa e populações de plantas ou animais. O que os autores estão... É uma espécie de neolamarquismo, digamos assim. Eles estão dizendo que a natureza é modificada constantemente por plantas e animais, que o processo adaptativo tem que ser entendido a partir dessa relação dinâmica. Não sei se está claro para todo mundo. Essa ideia de construção de nicho é interessante para quem trabalha, por exemplo, com questões de domesticações. Por quê? Porque ela tem um debate, né, que
acho que esse debate está superado agora, mas durante o tempo nosso que trabalhamos com essa questão na Amazônia, alguns colegas, entre eles, talvez o grande, nosso mestre, a grande liderança nesse tema, que é o professor Charles Clements, do Instituto Nacional de Pesquisas da Amazônia, propôs que nós tentássemos trabalhar com diferentes estágios de domesticação, pensando na relação entre populações indígenas e plantas no passado amazônico. Domesticação incipiente, por exemplo, diferentes estágios que marcassem essa relação. Isso gerou um debate muito interessante, acho que foi bom para todos os lados, foi um debate muito bacana, muito civilizado, eu acho que existe um consenso entre nós todos que trabalhar com a ideia de construção de nicho nos liberta um pouco de tentar classificar e entender esse processo, que é um processo longo, a partir de etapas evolutivas. Tudo bem? Então, assim, para dizer o quê? Que essa relação, essa discussão é uma discussão que não está resolvida ainda quando começa o antropoceno, mas para chamar a atenção que, para muitos autores, inclusive para o próprio James Scott, existe uma questão importante, que é o início desse processo de domesticação de plantas e animais, que a gente chama de neolítico. Essa figura aqui eu tirei do livro do Scott mesmo, tirei uma foto com o meu celular e coloquei ela na apresentação de hoje. Ela é interessante porque, vocês vão ver até que tem a minha letra embaixo, né? Ela mostra para a gente o que a dimensão cronológica desse neolítico. Então, na parte de baixo dessa coluna, a gente tem o quê? À direita a gente tem idades, né? BCE, quer dizer em inglês, Before Common Era, em português seria antes da Era Comum, que é uma maneira de falar de antes de Cristo também, né? Em vez de um calendário, o Bolsonaro diria que isso é cristofóbico, né? Mas de qualquer modo retira um pouco essa questão do cristianismo, mas de qualquer modo a gente tem, então, se vocês olharem aqui embaixo nessa coluna, 200 mil, eu até marquei embaixo 300 mil, não quis abiscar o livro, antes da Era Comum, quando aparecem, a gente tem as primeiras evidências fósseis da nossa espécie no norte da África, há mais ou menos 300 mil anos atrás. Depois, logo acima da coluna, o Homo sapiens ele começa a sair da África. Ele marca aqui 60 mil anos. A gente sabe que isso aconteceu antes até. Aconteceu, a gente tem dados que saíram depois que esse livro foi publicado, há mais ou menos 150 mil anos. Né? A partir de 12 mil anos, 14 mil anos atrás, desculpe, 12 mil anos antes da Era Comum, a gente começa a ver o quê? A evidência de espécie de sedentarismo. Aí tem um intervalo aqui interessante que vai entre 10.700 e 9.800, mais ou menos, que é esse intervalo frio conhecido como Younger Dryas. Ele fala, eu não sei se vocês leram isso, acho que esse texto só está em inglês, eu não sei se tem uma tradução para o português. Mas o que é o Younger Dryas? É um período? O que está acontecendo no mundo nessa época? Espero que vocês se lembrem um pouco da conversa da aula passada. Nós sabemos que houve aqueles ciclos de Milankovitch, né, durante o Pleistoceno, a gente teve longos intervalos, longas épocas muito mais frias no planeta e curtas épocas muito mais quentes. Para alguns autores, até falei o exemplo do professor Aziz Absaber, que foi um grande geógrafo aí da USP, o professor Aziz Absaber, por exemplo, ele já morreu, mas ele não acreditava na ideia de mudança climática, porque baseado no que se conhecia dos ciclos cósmicos, na época que ele trabalhou com isso, a previsão é que o planeta deveria estar esfriando e não esquentando, já que o Holoceno, que é esse último intervalo, né, que tem mais ou menos 11.700 anos, ele seria uma época quente, de acordo com o que se conhecia até aquele momento, que depois seria superada de novo por uma época muito mais fria. Tudo bem? O que acontece, no entanto? O que tem a ver esse Younger Dryas aqui? Então, a gente tem um processo, se a gente olhar para o mundo há 18 mil anos atrás, o mundo estava no pico da última glaciação. As temperaturas estavam mais ou menos 6 graus abaixo do que elas estão hoje em dia. Provavelmente a gente já tem populações indígenas entrando nas Américas nessa época, isso é uma questão interessante, não consegui falar sobre isso aqui, mas nós sabemos, por exemplo, que o norte, já falei sobre isso na aula passada, eu acho, que o que é hoje é o Canadá, era coberto por duas grandes geleiras que tinham 3 quilômetros de altura cada uma. Imagina, o Canadá é maior que o Brasil, e era coberto, essas geleiras eram emendadas uma com a outra, tinham 3 quilômetros de altura, e esse gelo começa a derreter muito rapidamente. O que vai acontecer, então, esse derretimento do gelo? Ele vai provocar, embora a gente tenha um processo cósmico que tem a ver com ciclos de Milankovitch, que estivesse levando a um aumento da temperatura e ao aquecimento que é característico do Holoceno, esse processo, esse derretimento dessas geleiras colocou um monte de água fria, literalmente, no oceano, né? No Oceano Atlântico, principalmente. Também no Pacífico, mas mais no Atlântico, porque a gente tem as montanhas rochosas ali no oeste do Canadá. E essa água fria, ela faz o quê? Ela desliga a corrente do Golfo. A corrente do Golfo é uma corrente quente que sai ali
do Golfo do México, e ela viaja pelo Oceano Atlântico, pelo Atlântico Norte, em direção à Europa. Por isso que, se a gente olhar, por exemplo, a cidade de Roma, que é uma cidade relativamente quente na Itália, ela está mais ou menos na mesma latitude que a cidade de Boston, nos Estados Unidos, que é muito mais fria. O que dá essa esquentada na Itália, na Europa, digamos, em linhas gerais? É a corrente do Golfo, né? O porto mais importante que a Rússia tem para sair para o Atlântico é o porto de Murmansk, que fica no Oceano Ártico. E por que ele fica livre de gelo o tempo inteiro? Porque a corrente do Golfo, ela sai do Golfo, ela bate, ela passa pela Noruega e entra no Ártico, dá uma esquentada relativa. Claro que a água é fria lá, mas permite um aquecimento ali na água. Mas o que acontece? Quando essa água fria começa a derreter das geleiras ali na América do Norte, isso vai levar o quê? A um esfriamento do planeta. A corrente do Golfo vai ser desligada durante algum tempo, durante alguns séculos, e esse intervalo frio, que na verdade é marcado por grandes oscilações climáticas, é conhecido como Jovem Dryas em português ou Younger Dryas em inglês. Se vocês olharem aqui, nessa barrinha aqui, está marcado como se fosse um retângulozinho escrito Cold Snap Younger Dryas 10.800, 9.600 anos. Bom, e depois essa história segue, não vou olhar para essa coluna inteira, senão a gente vai, todo mundo vai morrer de sono com esse calor. Mas o que é interessante aqui? Eu quero chamar a atenção para uma coisa aqui. Esse grande intervalo, vamos voltar para a base da coluna. Se a gente olhar para essa coluna, ela é basicamente contínua, né? De baixo para cima. Mas ela tem duas interrupções cronológicas. Isso tem a ver com o quê? Com intervalos de tempo diferentes, né? Então ela começa, se vocês olharem para a minha letra aqui embaixo, 300.000 BCE, a gente tem um intervalozinho, tem uma coisa que está em branco, depois a gente tem 60.000 BCE, tem um intervalo em branco, e depois vai de 12.000 e pouco BCE até 2.000 BCE. Isso quer dizer o quê? É uma coisa que é muito interessante. Esse processo de domesticação de plantas e animais, que começa há mais ou menos entre 11 e 13 mil anos atrás, ele é um processo relativamente tardio na história da nossa espécie. Se a nossa espécie tem 300 mil anos, se ela surgiu na África, por que ela não começou a fazer isso antes? A gente pode fazer essa pergunta como um tema para começar a pensar sobre esse tema. Porque só, entre aspas, há mais ou menos 11, 12, 13 mil anos atrás, que os nossos ancestrais começaram a brincar com plantas e animais, levando a esse processo, né, eventualmente, que a gente chama de domesticação. E que tem uma consequência, vou passar rapidamente, esse gráfico vem do Scott também, mas uma consequência disso vai ser, eventualmente, eu mostrei isso já na aula passada, isso aqui é um gráfico de população, né? A população do planeta, desde 35 mil anos atrás até o ano de 1800 depois de Cristo, né? Então, a gente teria 3 milhões de pessoas, mais ou menos, há 35 mil anos atrás, e em 1800, na era cristã, 1 bilhão de pessoas, hoje na era comum. Hoje em dia, a gente tem quase 8 bilhões de pessoas no planeta. Bom, então, essa questão é uma questão que sempre, talvez seja um dos temas mais interessantes da arqueologia. Por quê? E ninguém teve, até hoje, eu acho, e talvez a gente precise de alguém que venha fora da arqueologia para trazer uma resposta, como o Scott faz nesse livro aqui, mas a gente não tem ninguém até hoje que propôs uma... Houve várias tentativas de se propor uma resposta unificada ou uma resposta única para isso, mas por que raios? De repente, em diferentes partes do planeta, a partir de 12, 13 mil anos atrás, 11 mil anos atrás, isso varia de lugar para lugar, de maneira independente, populações locais começam a mexer com plantas e animais, levando, em alguns casos, à domesticação dessas plantas e esses animais. Se a gente olhar, na verdade, até vou mostrar uma imagem que falsifica o que eu estou dizendo aqui para vocês, mas o que é o Neolítico, então? É esse processo independente de domesticação de plantas e animais. Eu vou primeiro fazer o quê? Eu quero apresentar o Neolítico de uma maneira, tentar apresentar como um todo que é coerente, e depois eu vou tentar fazer, na segunda parte dessa apresentação, uma crítica desse conceito e mostrar que talvez ele não tenha uma validade universal. Ele não explique tudo o que aconteceu de maneiras diferentes em vários lugares do planeta. Tá? Mas vamos começar definindo mais ou menos esse Neolítico, então. É um processo independente de domesticação de plantas e animais que se iniciou a partir de mais ou menos de 11 mil anos, de maneira independente, em pelo menos 800 em diferentes partes do planeta. O que a gente pode falar? Primeiro, a gente sabe que é independente, e eu diria para vocês que até meados do século passado, a ideia que teria havido um centro inicial, e a partir desse centro inicial, esse neolítico, ele se expande por todo o planeta.
A gente pode dizer de uma maneira segura, talvez seja a única coisa que a gente possa dizer com uma certa segurança, é que eu acho, pelo menos eu trabalho, não sei se a gente pode dizer com segurança, mas eu gosto dessa ideia, né? Que essa universalidade, independência de diferentes centros de neolitização, eu acho que está associada de alguma maneira às mudanças climáticas, à transição do Pleistoceno para o Holoceno. O planeta fica mais quente, né? Mesmo com essas variações que a gente tem no Younger Dryas, mas a tendência, ou no Jovem Dryas em português, é de um aquecimento do planeta. E tem uma coisa nova também que acontece no planeta a partir de 12 mil anos atrás. E o que, que é? Tem Homo sapiens por toda a parte. A nossa espécie está presente pela primeira vez em todo o planeta, com exceção da Antártica, que passou a ser colonizada muito recentemente, basicamente no século XX, né, final do XIX, começo do século XX, e algumas ilhas do Pacífico, a Polinésia, por exemplo, né, a Nova Zelândia, o Havaí, o Tahiti, foram colonizados muito mais recentemente, há pouco mais de 1000 anos atrás. Né. Mas a África é o berço da humanidade, a Europa, né, a gente tem que ver também que vários lugares do planeta ficaram livres de gelo, né, por exemplo, a Escandinávia, o Canadá, já falei sobre isso aqui, alguns lugares eram muito frios, já eram ocupados, mas a temperatura diminui, tem mais gente ocupando, como é o caso da Sibéria, por exemplo, né? Então as mudanças climáticas, essa transição do Pleistoceno para o Holoceno, abrem, para usar um termo que eu já falei aqui, novos nichos ou novas possibilidades de ocupação, e de fato a gente tem pela primeira vez na história da nossa espécie, um planeta que está sendo totalmente ocupado por nós, digamos assim, ou pela nossa espécie, né? Ou por, né? Por essa espécie conhecida como Homo sapiens. Isso é uma coisa nova. E o que acontece, uma consequência, que na verdade o Scott vai fazer uma crítica dessa ideia que eu vou colocar aqui, né? Que esse neolítico, na literatura arqueológica, de uma maneira meio triunfalista, está associado ao quê? A posterior emergência da vida urbana dos estados e da civilização. Quem propôs essa ideia, talvez de maneira mais elegante, foi um arqueólogo australiano chamado Gordon Child, que talvez seja o meu arqueólogo preferido, assim, do século XX, pelo menos. O Gordon Child era um cara muito interessante, ele era um arqueólogo australiano, ele era um arqueólogo marxista, ele foi muito ativo desde os anos 20 até os anos 50 na Inglaterra. Ele, antes de se tornar um profissional da arqueologia, ele foi um militante social também, de partidos de esquerda na Austrália. Inclusive, alguns autores dizem que ele teve que sair da Austrália e emigrar. Ele tinha estudado em Oxford, voltou para a Austrália e voltou de novo para a Inglaterra por causa de questões políticas. Mas o Gordon Child fez uma coisa que eu acho que é muito interessante, que é ele tentou trazer, naquela época, já nos anos 20, 30, ele tentou usar a teoria marxista para explicar, para tentar trazer uma perspectiva processual na interpretação dos dados arqueológicos. Ele escreveu... os de vocês aí que não são arqueólogas ou arqueólogos, que já tentaram ler alguma coisa de arqueologia, devem ter percebido que a gente tem uma capacidade, nós, arqueologia, incrível de transformar coisas que são interessantes em coisas absolutamente aborrecidas, né? Textos de arqueologia, às vezes, são enfadonhos, áridos, descritivos, com pouca... Isso está mudando, eu acho. Com pouca teoria e pouca análise. Na década de 30 e 40, isso era pior ainda. Se a gente olhar para os textos, por exemplo, de arqueologia... produzidos na Europa continental, na França, na Alemanha, é um monte de prancha com desenho de peça, de lâmina de machado, de escudo, de espada, da Idade do Ferro, da Idade do Bronze, muita descrição e pouca análise. E o que o Gordon Child tentou fazer? De uma maneira que, para mim, é genial. Ele tentou trazer uma perspectiva do marxismo analítica para olhar para esse material bruto que estava sendo produzido ali. E tem um livro dele, que é maravilhoso, que eu deveria saber isso, porque eu uso esse livro todo ano, no meu curso de pós-história da arqueologia, que acho que é de 1933, a data desse livro, e o título em inglês é Man Makes Himself. Em português seria O Homem Faz-se a Si Mesmo. Né? Eu acho que se ele escrevesse esse livro hoje, ele diria As Mulheres e os Homens Fazem-se a Si Mesmos. Né? Mas é um livro que já tem quase 100 anos de idade. E nesse livro, o Gordon Child ele apresenta uma ideia que é muito bacana, que é a ideia de revolução neolítica. O neolítico já tinha sido definido como uma categoria evolutiva desde, né, no final do século XIX, mas ele apresenta o início do século XX, mas ele apresenta o neolítico como ele apresenta essa ideia de revolução neolítica. E mais do que isso, uma ideia que eu acho muito interessante e que é muito persuasiva, e de certo modo o Scott está discutindo essa ideia aqui, é a ideia do neolítico como invenção.
Qual que é a ideia do Gorbachev? Vou ter que voltar aqui um segundo. Ele volta para... Vamos voltar para essa imagem aqui. Ele olha para esses intervalos que estão em branco, né? Ele tenta responder essa pergunta. Por que que o Neolítico aparece a partir de mais ou menos entre, né, 12 e 11 mil anos atrás? Por que demorou, né? Por que que não apareceu antes o Neolítico? E qual que é a resposta dele? Mudanças demográficas e climáticas que levaram ao agrupamento de populações humanas e animais em oásis. Ele está pensando no Velho Mundo, basicamente, né? Pensando no norte da África e no Levante, inicialmente no norte da África, se não estou enganado agora. Mas qual que é a ideia dele aqui? Que a domesticação de plantas e animais, ela foi inventada de maneira deliberada para resolver um problema de escassez de alimentos nessa transição do Pleistoceno para o Holoceno. E essa ideia do Neolítico como uma invenção é uma ideia que permeou a arqueologia pelo menos até os anos 80, do século passado, né? A ideia de que animais e plantas foram domesticados de maneira deliberada para resolver um problema. Me adiantando um pouco na discussão do Scott, o que diz o Scott? O que ele está dizendo não é novidade para nós, arqueólogas e arqueólogos, mas o que ele diz? Na verdade, a agricultura não foi inventada, né? Ninguém acordou de manhã e falou assim: vou inventar a agricultura, porque eu não aguento mais viver como caçador, coletor, quero abandonar essa vida miserável, quero dar um upgrade na minha vida. Isso não aconteceu. A gente sabe que esse processo de domesticação de plantas e animais, ele é um processo longo, ele é um processo que não é teleológico, ele é um processo que está aberto, né? E a gente vai ver vários exemplos aqui, no caso da Amazônia, de plantas importantes que não são domesticadas e, no entanto, compõem, que tem um papel simbólico e econômico muito importante para as populações tradicionais. Tudo bem? E essa ideia de Neolítico como invenção, bom, quem vai derrubar essa ideia foi, na verdade, não foi um arqueólogo também, foi um botânico chamado David Windows. Eu não tenho nenhuma imagem dele aqui. Eu acho que eu falei sobre ele rapidamente na aula passada. Ele escreveu um livro, que é um livro enfadonho, um livro difícil de ser lido, mas um livro maravilhoso, chamado Origens da Agricultura, em 1984, onde ele fala o quê? Vou falar um pouquinho sobre ele daqui a pouco de novo. Mas, basicamente, ele fala o quê? Uma ideia que é fundamental, que parece meio óbvia para a gente hoje, mas que pelo menos para mim não era quando eu li esse livro já faz mais de 20 anos. A ideia de que, na verdade, o processo de domesticação é um processo coevolutivo, né? O Pedro, por exemplo, o Paulo, não pode estar tendo problemas pessoais, hoje não pode participar dessa aula, né? A cachorrinha dele está doente. Na verdade, Estou aqui. Aí, desculpe, Pedro. Então, continuando. Aqui, mas, não, a cachorra está melhor. Mas a gente fez aquela brincadeira. Não, posso dar um exemplo? Porque é um exemplo maravilhoso para a aula de hoje, cara. Na verdade, eu tenho dois gatos também na minha casa, né? Os gatos são animais domésticos, mas meus gatos me domesticaram também, né? De certo modo, você talvez não pudesse estar aqui hoje porque você cria uma relação de, né, coevolutiva, de codependência. Nós criamos com os animais e com essas plantas uma relação coevolutiva e de codependência que é fundamental. Quer dizer, nós domesticamos estou me adiantando um pouco, nós domesticamos essas plantas e esses animais, mas eles também nos domesticam. E acho que a questão dos grãos, sobre as quais fala o Scott, é importante por causa disso, porque essa relação, ela impõe para a gente, né, essa convivência evolutiva com alguns tipos de plantas e animais, impõe um ritmo que é para nós, Homo sapiens, que eventualmente torna inescapável essa história. A gente vai falar mais sobre isso daqui a pouquinho. Mas, de qualquer modo, essa ideia, não sei se eu estou sendo claro aqui até agora, mas assim, a ideia de pensar na domesticação como um processo coevolutivo é uma alternativa à perspectiva colocada pelo Child em pensar o Neolítico como uma invenção, como algo que foi inventado para resolver um problema de escassez alimentar. Tem toda uma literatura produzida nos anos... até os anos 80, que ainda segue essa tendência de Neolítico como invenção. E por que... bom, isso é uma coisa. Outra coisa, então, pensando, olhando para esse mapa aqui, vou mostrar dois mapas para vocês, dois mapas diferentes. E eles não são absolutamente concordantes entre si. Mas o que a gente tem nesses mapas? A gente vê, por exemplo, cada uma dessas zonas, dessas áreas achuradas aqui, mostra um diferente centro de domesticação de plantas, né? Quem produziu esse mapa foi o Bruce Smith, aquele cara que eu falei anteriormente para vocês. O que a gente tem? Se a gente for contar aqui, nós temos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 e 9 centros, é isso? De domesticação independentes de plantas no planeta. E a gente tem o quê? Se a gente olhar para esse mapa aqui, algumas das plantas domesticadas, e a gente tem à direita a idade onde essas plantas foram domesticadas. Então, por exemplo, se a gente olhar aqui bem no centro, no crescente fértil e no levante, a gente vai ter o quê? Diferentes tipos de trigo, 10 mil anos no presente, e a cevada, 10 mil anos atrás.
Se a gente olhar, por exemplo, para a China, a gente vai ter dois centros, um com Mileto, né, 8 mil anos atrás, e outro com arroz, eu não sei o que é Fox Nuts para falar para vocês agora, mas o arroz há 8 mil anos atrás. Um centro muito interessante que está na Melanésia, na Nova Guiné, banana, que é uma planta super importante para nós, 7 mil anos antes do presente, e inhame, 7 mil anos atrás. E, né, aqui nas Américas, a gente tem um centro na América do Norte, nos Estados Unidos, com abóboras, há 5 mil anos atrás. No México, ali na Mesoamérica, um centro super importante, onde a gente tem milho, né? Milho até mais antigo agora, 9, 7 mil anos atrás, abóboras há 10 mil anos atrás. E aqui na América do Sul, a gente tem três centros nesse mapa aqui de domesticação. Tem um centro que pega o norte ali, partes da Amazônia, do Brasileiro, Venezuela, Colômbia, Peru e Equador, onde a gente tem araruta, inhame, algodão e a batata doce. Tem um centro nos Andes, onde a gente tem a batata e a quinoa, e temos um outro centro no sudoeste da Amazônia, que é onde eu trabalho agora, onde a gente tem amendoim, mandioca e a pimenta murupi. É um tipo de pimenta, não é a murupi nesse caso, mas é um tipo de pimenta do gênero Capsicum, ao qual pertence a pimenta malagueta e a pimenta murupi também. Esse outro mapa, que é um pouco mais recente, acho que esse artigo de 2014, ele tem mais centros, acho que ele tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 centros. Essas manchas aqui mostram esses centros de domesticação. E o que é interessante também, a questão não é saber se houve 8 ou 9 ou 17 centros, mas uma vez mais chamar a atenção para essa sincronia, pelo fato de que em diferentes partes do planeta, de maneira independente, a partir de mais ou menos 11, né, 12 mil anos atrás, populações locais começam a mexer com plantas e animais e transformando essas plantas e animais a partir do processo de domesticação. Né? No caso do Velho Mundo, essa história ela é melhor conhecida porque a gente tem uma tradição de pesquisa ali na Palestina que tem a ver com o colonialismo de novo, né? Que é muito antiga, tem a ver com a Bíblia também, mas porque a gente tem pesquisa sobre esse tema na própria Europa. Então nós sabemos, por exemplo, os dados arqueológicos e arqueobotânicos mostram que esse processo, no caso da Europa, de neolitização, se vocês olharem para esses mapas aqui, a velha Europa não é um centro de domesticação de plantas. Nenhuma planta consumida. Existem plantas locais consumidas, assim. Até que pode ser que isso mude eventualmente, mas a gente não tem evidências. Boa parte das plantas consumidas hoje, depois do início da colonização do Novo Mundo, a gente tem um monte de planta importante na Europa que não é europeia de jeito nenhum. Né? O caso da batata talvez seja mais. A batata inglesa que a gente compra na feira, na verdade, é uma planta boliviana, né, chilena, peruana, ela é uma planta andina que foi introduzida na Europa no século XVI, no começo, inclusive, com uma rejeição muito grande, como comida para animais, depois ela é adotada como comida para humanos também, né? Tomate, a gente pensa na culinária italiana, né? Espaguete ao sugo, tomate é uma planta mexicana, que foi trazida também do Velho Mundo, introduzida na Europa, né? E o espaguete, né? O espaguete é chinês também, quer dizer, a culinária italiana antes das viagens, antes do colonialismo era totalmente diferente. Mas, de qualquer modo, a gente tem um grupo de plantas, trigo, cevada, ervilhas, que são domesticadas aqui, que estão em preto, nesse caso à direita, no crescente fértil, e tem um processo demográfico que está bem datado, que mostra como essas plantas elas saem desse centro de origem aqui, que está hoje na Anatólia, na Palestina, né, no norte da Mesopotâmia, passam pela Anatólia, chegam em Chipre já, há 10.800 anos atrás, atravessa o mar para chegar a Chipre e vão devagarinho, não é um processo contínuo, né? A gente vê que tem um intervalo aqui do que é hoje o leste da Turquia para a parte central da Turquia, a gente tem mais ou menos 2 mil anos, até que isso pula e vai para o leste da Turquia, chega no que é a Grécia hoje, há 8.500 anos, 8.200 anos, existe um processo que é relativamente, que não é linear, mas que é relativamente contínuo, que leva que esse pacote de plantas e animais, ovinos, né, domesticados inicialmente aqui no crescente fértil, tenham sido levados para o continente europeu, marcando esse neolítico. Esse modelo é um modelo clássico de neolítico para o Velho Mundo e para a Europa. A ideia de que, e alguns autores, Cavalli Sforza, talvez, seja o mais conhecido, achavam também que tem um debate importante na arqueologia nos anos... Está rolando esse debate ainda, mas né, dos últimos 30, 40 anos, sobre se esse processo de difusão dessas plantas e animais foi também associado a um processo de expansão demográfico, o que alguns autores chamam de difusão dêmica. Essas plantas estão viajando, estariam essas plantas viajando junto com populações humanas ou não?
aparentemente a gente tem uma coisa misturada hoje em dia. Os dados genéticos falam que um pouco sim, mas talvez não da maneira como se propôs anteriormente. Para alguns autores, só para resumir essa questão aqui, as línguas indo-europeias, a origem das línguas indo-europeias faladas na Europa, das línguas indo-europeias modernas, estaria ligado a esse processo de expansão do Neolítico que aconteceu há milhares de anos atrás. Bom, o que é domesticação, então? Falei em domesticação, é bom definir de uma maneira muito rápida aqui para a gente continuar a nossa conversa. A gente pode chamar de um processo coevolutivo de seleção de alguns traços, né, de traços em plantas ou animais, que leva a modificações genéticas e fenotípicas. O que é fenotípica, né? Fenotípica é o que a gente vê, a gente consegue ver ou consegue sentir numa planta ou num animal. De ancestrais selvagens a domesticados. Pensando no milho, por exemplo, vou falar sobre o milho daqui a pouquinho. Mas antes de falar sobre o milho, que modificações fenotípicas são essas? Por exemplo, em plantas, pode ser o quê? O tamanho, o gosto, a aparência, né? Uma fruta mais carnuda, um grão maior, uma fruta, um grão menos amargo, menos tóxico, né? A aparência, uma coisa que seja mais bonita, né? Uma fruta mais bonita, quer dizer, um processo de seleção. E acho que o Pedro vai falar sobre isso na aula dele. É, o Darwin, inclusive, se correspondia muito com criadores de animais, né, que faziam seleção de animais, criadores, né, de raças de animais, de pombos, de cachorros, eu acho, porque ele via isso como uma espécie de exemplo do processo de seleção que ocorreria na natureza também. Em animais, por exemplo, né, então, em plantas, tamanho, gosto, aparência. Em animais pode ser o amansamento dos animais, né, ou então o abestamento, que eu coloquei entre aspas aqui. Eu tenho meu amigo Rui Murreta, que é professor aqui do Instituto de Biociências. O Rui fala uma coisa muito interessante, que na Índia, por exemplo, por causa de conflito e de guerra, os elefantes eram selecionados para serem mais violentos e mais agressivos e não mais mansos. Então nem sempre a domesticação de animais, esse processo, né, de seleção, leva ao amansamento. Ele pode levar, quem cria pitbull, por exemplo, né, o Doberman, né, que é um cachorro que seja mais bravo e menos manso. Então, esse processo de seleção, que acho que a questão fundamental aqui é essa, quando a gente fala em domesticação, pensar em seleção, um processo cultural, né, de duas mãos de seleção. No caso dos cereais, já que o texto, o livro do Scott é sobre isso, né, o tamanho dos grãos e a possibilidade de mantê-los presos às suas hastes. Isso é uma coisa interessante, o Scott fala um pouco sobre isso no texto dele. E o que, que é isso? Eu peguei esses exemplos para a gente dar uma olhadinha. Isso aqui são tipos de trigo. Se a gente olhar, vamos olhar só para essas imagens A, B, C e D. A imagem A aqui é um tipo de trigo selvagem, ou é um tipo de trigo onde os grãos, eles não ficam presos à haste. E as imagens B, C e D são variedades de trigo onde o grão fica preso à haste. Imaginem vocês, se você, né, vamos fazer um exercício aqui, né, puramente especulativo, né? Nós somos esses domesticadores, lá do Crescente Fértil, há 11 mil anos atrás, a gente começou a gostar do trigo, a gente percebeu que não tem muita graça aquele grão, dá trabalho para processar para caramba, mas se a gente conseguir, né, ele garante para a gente uma base alimentar mais ou menos contínua, de um ano para outro. Se a gente moer aquilo, fazer, né, transformar em farinha, misturar com água, dá para comer alguma coisa, não é uma maravilha, mas é uma coisa que nos garante nas épocas de maior necessidade. Só que, se aquele trigo, se aquela gramínea, né, o caso do trigo ali, se os grãos do trigo, eles forem jogados, se eles forem soltos na haste do trigo, e se eles forem caindo ao longo do tempo, que é melhor na natureza para o trigo, né? Se eles ficarem soltos, a dispersão é muito mais fácil. Mas se eles forem caindo em épocas diferentes, é muito difícil sincronizar a colheita, porque vai ter espiga que vai ter poucos grãos, ou nenhum grão, porque eles vão ter caído, já ter sido levados por outros animais. Se a gente consegue... de novo, ninguém consegue, é um processo, isso demorou milhares de anos, a gente vai ver daqui a pouquinho, acho que daqui em uma ou duas imagens, mas se ao longo do tempo um processo de seleção leva a que os grãos fiquem presos na haste, isso permite o quê? A sincronização da colheita. Então, por exemplo, nos cereais, uma coisa importante, tanto quanto a modificação fenotípica, o aumento dos grãos, uma modificação que é tão importante quanto essa é o quê? É a seleção que leva, eventualmente, à emergência de variedades que têm os grãos presos durante a haste, e esses grãos só podem ser soltos através do quê? Do uso de foices para colheita. Tudo bem? Se a gente olhar para esse gráfico aqui, a gente vai ver um pouco essa imagem, né? Vamos olhar para a imagem de cima. A gente tem essas bolinhas, né? A bolinha azul, por exemplo, é a cevada, né? No eixo Y do gráfico de cima,
a gente tem que vai de 0 até 100%. 100% quer dizer, a última quer dizer que são grãos totalmente presos à haste. Na coluna, no eixo X, que está embaixo, a gente tem desde 14 mil anos do presente até 2 mil anos do presente. Se a gente pegar a bolinha azul, por exemplo, que é o caso da cevada, a gente vai ver que a gente tem uma história que dura mais ou menos, né, sei lá, uns 2 mil anos, até que a gente tenha, desde nenhum tipo de variedade que está embaixo aqui, azul, bem colada no eixo X, variedade que seja, que se disperse naturalmente, até lá em cima, na bolinha azul, vai ser mais ou menos a partir de uns 8 mil e poucos anos atrás que a gente vai ter variedades que estão quase que totalmente presas à haste. Então, esse processo é um processo que levou, ele está documentado porque a gente tem bons marcadores, indicadores arqueobotânicos, que mostram que esse processo de seleção para esse tipo de variedade de grão que fica preso à haste levou milhares de anos para ocorrer. É uma história longa. O caso do milho é interessante também porque isso aqui é o parente, é um exemplo do parente selvagem do milho, o teocinto. A gente sabe que o milho é uma planta que vem, foi domesticado originalmente na Mesoamérica, mais ou menos uns 9 mil anos atrás, bastante tempo, mas o parente selvagem dele, entre aspas, o teocinto é muito diferente, né? A espiga dele é pequenininha, é um grãozinho muito pequeno. E se a gente olhar para o milho, isso aqui é um milho lá do Rio Javari, é um milho entrelaçado, que é um milho típico da Amazônia. Alguns colegas devem conhecer esse tipo de milho, é um milho colorido. Se vocês olharem para a espiga desse milho entrelaçado, ele é um milho interessante porque as espigas, os grãos, eles não são alinhados totalmente. Aqui acho que dá para ver melhor. Eles são mais gordinhos, eles são todos, né, meio que, eles não têm essas linhas constantes, são milhos coloridos, né, maravilhosos. O milho é uma planta interessante por quê? Porque a domesticação dele... Vou falar sobre isso agora. A domesticação, a gente sabe que o milho, esse mapa mostra para nós, ele é domesticado. Esse artigo é um artigo muito bacana, que saiu ano passado ou ano retrasado, baseado em dados genéticos. O que esses autores falam? Eles mostram, comparando variedades de milho em diferentes lugares das Américas, eles mostram o quê? Em dados arqueológicos também, o milho ele foi domesticado ali na Mesoamérica, né? No sul do México, a partir de mais ou menos 9 mil anos atrás. Ele já aparece aqui no sudoeste da Amazônia, há 6 mil anos atrás, mas o que é interessante? Vou resumir uma coisa que é mais complicada. Há 6 mil anos atrás, quando a gente tem milho aqui na Amazônia, esse milho amazônico, ele é um milho mais domesticado do que esse milho lá do México. Esse milho mexicano é um milho que está cruzando ainda, ele está se entrecruzando com esse ancestral selvagem dele, que é o teocinto. Então, a gente tem... Isso quer dizer o quê, esse trabalho? Ele mostra para nós o quê? Que esse processo de domesticação, ele é um processo que ele é aberto também. Né? Quer dizer, esse trabalho é bacana porque ele critica a ideia que a planta tem que estar domesticada e era levada de um lugar para o outro. Esse exemplo do milho é bacana porque ele mostra que não, que esse processo ele é aberto e uma vez que essas plantas começam a viajar através da interferência humana, nesse caso indígena, o processo de domesticação, essa relação coevolutiva vai ter histórias diferentes. No caso do milho, o que é interessante na domesticação do milho? Se a gente olhar para uma espiga de milho, mesmo os urbanoides aqui, desse grupo. O que a gente tem numa espiga de milho? A gente tem uns grãos de milho que são totalmente protegidos pela palha no entorno. Na natureza, o que o milho ia querer? Se a gente pensar na agência do milho, ele quer que esses grãos sejam visíveis e sejam transportáveis, né? Que um bicho venha lá, coma e vai soltar esse grão lá longe para favorecer a dispersão daquele indivíduo. No caso da domesticação do milho, aconteceu o quê? Um processo que levou que a espiga ficasse escondida pela palha. De modo que poucos animais, inclusive nós, conseguem fazer essa dispersão dele. Então, essa ideia de coevolução do milho, de processo coevolutivo, ela é bem marcada, por exemplo, pelo exemplo do milho. Se a gente desaparecer, provavelmente o milho desaparece também. É uma espécie companheira que vai embora com a gente. Bom, como é que a gente estuda isso arqueologicamente, então? Essas histórias, como é que a gente pode falar sobre essas coisas todas, né? A partir da observação de síndromes de domesticação. E que são o quê? Que são mudanças, essas mudanças fenotípicas, que podem ser verificadas diretamente por macro ou micro vestígios. Né? Macro vestígios são carvões ou ossos, em caso de animais. Micro vestígios, fitólitos, grão de amido e pólens. E também indiretamente por isótopos de carbono e nitrogênio nos vestígios arqueológicos. Macro vestígios, eu não vou falar sobre isso de uma maneira muito extensa aqui agora, para não tomar mais tempo ainda, mas o cavalo é um animal que foi provavelmente domesticado nas estepes ali da Ucrânia
e da, né, do sul da Rússia. É, existe uma variedade até hoje selvagem de cavalo, que cavalo de Przewalski, que vive ali na Sibéria, na Mongólia, na Mongólia, né? Mas é difícil, quem trabalha com domesticação do cavalo, por exemplo, é muito difícil, a partir dos ossos, separar um cavalo selvagem, identificar um cavalo selvagem que seja diferente de um cavalo domesticado. E qual que é o critério que é usado? São padrões de marcas de desgaste nos dentes, por causa dos estribos, dos arreios, perdão. Né? É, então, às vezes, as modificações não são nem modificações, as modificações fenotípicas não são nem transformações na morfologia daqueles animais, no caso do cavalo, por exemplo, mas sim marcas de uso que ficam presentes nos dentes. Bom, no caso dos grãos, então, né, falei um pouquinho do trigo e do milho aqui, não vou falar muito sobre arroz. Já entrando um pouco na conversa do Scott, grãos têm algumas particularidades. Né? Primeiro, aquele processo de seleção sobre o qual eu falei, né? para que os grãos fiquem presos nas hastes. Né? Isso permite o quê? Uma colheita sincronizada. Né? Vou tentar criar um contraponto daqui a pouquinho. A segunda coisa, eles podem ser armazenados, são propriedades que os grãos têm. Né? Se forem bem fechados, a cara até, outro dia eu falei, fiz uma fala na aula da Karen e do Renato, né, sobre antropoceno, curso de graduação, a Karen falou uma coisa interessante, farinha dá para armazenar também, tem essa possibilidade. Mas os grãos têm essa possibilidade de serem armazenados em grandes silos, né, em grandes jarras, por exemplo. Né, e grão pode ser quantificado, pode ser pesado. Né, e a gente tem, por exemplo, talvez alguns sistemas de notação antigos, independentes conhecidos, como a escrita cuneiforme e os quipus dos incas, estejam associados à anotação, né, de locais de armazenagem de grãos. Eles podem ser taxados também. Né? E eu acho que, nesse sentido, eu concordo com o Scott, eles ensejam relações de produção mais passíveis de controle e de coerção. Né? É mais fácil controlar economias baseadas em cultivos de grão, são mais fáceis de serem controladas. Bom, isso... Mas gerar um pouco para o velho mundo. Vamos atravessar o Oceano Atlântico, a gente falou um pouco sobre o milho, mas vamos olhar um pouquinho para esses sistemas agroecológicos aqui do Novo Mundo. E acho que em 10 minutos eu termino essa parte da aula. Esse mapa mostra para nós aqui algumas das plantas. Esse mapa foi elaborado, eu sou um dos autores desse artigo também, né? O André Junqueira, o Charles Clement, outros colegas, né? O William Denevan, que é um grande geógrafo que trabalha na Amazônia, mas a gente tem algumas das plantas importantes que foram domesticadas aqui na Amazônia. E o que é interessante, se a gente pensar naqueles mapas que eu mostrei antes para vocês, de centros de domesticação no mundo, se a gente olhar para a região amazônica, a Amazônia inteira, na verdade, pode ser pensada como um centro de domesticação. A gente tem algumas plantas importantes que são consumidas hoje em dia fora da Amazônia, né? O cacau, por exemplo, que é uma planta que já era cultivada no Equador e no Peru há uns 5 mil anos atrás. A gente tem dados sobre isso agora. Né? A gente tem, por exemplo, a coca, o tabaco, que é uma planta que era muito difundida pelas Américas. Ele está bem no sul, ele não está bem na Amazônia, ele já está no sul da Amazônia, no Chaco. O amendoim, que é uma planta super importante, a mandioca. Né? Então, a gente tem um monte de planta importante que foi domesticada na Amazônia e que daqui foi levado para outros lugares das Américas e depois, o vencedor das batatas, né? Depois da chegada dos europeus, para o resto do mundo. Mas a gente tem também um monte de planta importante na Amazônia que não foi domesticada, que não foi modificada do ponto de vista fenotípico e genético de maneira significativa para a gente falar que esse processo de domesticação aconteceu. O caso do açaí, por exemplo, que é uma planta hoje em dia super importante para o Brasil e para o norte, para a economia do norte do Brasil, de outras árvores sobre as quais eu vou falar daqui a pouquinho, a castanha que está aqui. Uma outra planta importante que a gente vê nesse mapa é a batata doce. Nós sabemos que a batata doce era cultivada na Polinésia antes da chegada dos europeus. Ela foi levada, houve viagens, ou uma viagem, ou algumas viagens transpacíficas. Mas nós sabemos hoje que esses marinheiros polinésios saíram de algum lugar ali no Taiti, nas Ilhas Marquesas, atravessaram o Oceano Pacífico, chegaram aqui nas Américas e levaram de volta a batata doce para a Polinésia. A gente tem 300, pelo menos 300 distintos, né, de introdução da batata doce na Polinésia, e um deles é pré-colombiano, pré-Capitão Cook, que tem a ver com viagens transpacíficas antes da chegada dos europeus. É interessante pensar por que a batata doce, não também a mandioca, a taioba, né, e outras raízes, não o tabaco, né, que é uma planta que viaja tanto. Né?
Isso aqui é um outro mapa que mostra algumas das plantas. Esse artigo acabou de sair, domesticadas na Amazônia. Bom, se a gente olhar um pouco, eu quero fazer o quê? Construir uma espécie de... E talvez seja esteja forçando um pouco a mão aqui, mas construir uma espécie de contraste entre... E não é uma crítica ao Scott, mas talvez seja uma ampliação do argumento dele, né? Se a gente olhar para os padrões amazônicos, a gente vai ver o quê? Se a gente for pensar na questão da agrobiodiversidade da Amazônia, algumas coisas são interessantes para a gente. Primeiro, a ideia de diversificação e experimentação. Então, o cultivo de grãos, ele pode levar esse ritmo que o cultivo de grãos pode impor para as populações humanas, pode levar o quê? Algum tipo de especialização naquele cultivo, as demandas de trabalho também. Se a gente olhar para o caso amazônico, a gente percebe o quê? Que a gente tem as evidências até o presente apontam para o quê? Para diversificação e para experimentação, né? Cultivo de árvores que não são domesticadas em muitos casos, mas têm uma importância muito grande, e cultivo de raízes, algumas delas domesticadas e outras não domesticadas. Tem alguns exemplos, né, a Karen e Miguel, né, trabalhando lá no Purus. A gente tem um exemplo interessante do Purus, que é a batata mairá, que é uma batata, eu devia ter uma foto para mostrar para vocês, mas talvez vocês tenham para mostrar depois do intervalo, mas é uma batata que é selvagem, uma grande batata, uma grande raiz, que é consumida por populações lá do Purus, de outros lugares da Amazônia também. O que é interessante no caso amazônico? A gente tem a combinação do cultivo de plantas de ciclo longo ou muito longo, né? No caso, a mandioca, por exemplo, né? As raízes, são plantas de ciclo longo. Um grão, quando a gente planta um cereal, os grãos são plantas de ciclo curto, eles têm que ser colhidos no mesmo ano no qual foram plantados, né? Pelo menos em linhas gerais. Né? São plantas que têm um ciclo de alguns meses, o milho, por exemplo. Planta o milho, tem que colher o milho, senão ele se perde. Né? No caso da mandioca, a gente sabe, né? Tem trabalhos importantes sobre isso que mostram para nós, a Joana trabalha com isso, que uma vez plantada a mandioca fica na roça e pode ficar... Né, 1, 2 anos, mais até na roça. Quer dizer, não existe uma demanda, o ciclo produtivo de raízes, ela não impõe o mesmo tipo de disciplina, digamos assim, que o ciclo produtivo que o cultivo de grãos impõe, coloca. E também, se a gente pensar em cultivo de árvores, isso é mais ainda. Né? Um pequi pode viver, sei lá, quase 100 anos lá no Xingu, né? Uma castanheira pode viver 500 anos. Quer dizer, uma vez plantado um pomar, a vida longa, né, são plantas de ciclo muito longo. E isso, a meu ver, a raiz, as diferenças políticas que a gente vai encontrar entre terras altas e terras baixas, uma parte da explicação tem que ser buscada nessa relação. Pensando como o Scott também, eu vejo uma correlação interessante entre processos políticos e esses padrões de cultivo. Né? Se eu puder resumir isso, eu chamaria essas coisas, esses padrões de agrofloresta, de policultura ou de manejo. Né? O Levi-Strauss, alguns de vocês já me viram falar sobre isso, né? Citar várias vezes esse texto dele, mas o Levi-Strauss percebeu isso nesse artigo de 48, que é onde ele fala logo de na bucha, a primeira abertura do artigo, né? Não é sempre fácil, está embaixo aqui em inglês, não é sempre fácil distinguir entre plantas selvagens e cultivadas na América do Sul. E existem muitos estágios intermediários entre a utilização de plantas na sua condição selvagem e o seu cultivo pleno. O Levi-Strauss percebeu uma coisa que é interessante aqui, eu não chamaria de intermediários, mas aqui essa zona sombria, que é entre o não domesticado e o domesticado, que tantas informações interessantes tem gerado, tanta investigação bacana tem gerado nos últimos tempos. E eu acho que isso define um pouco esses sistemas agroecológicos nas regiões tropicais, não só da Amazônia, mas de outros lugares do planeta também. Eles são sistemas baseados, são sistemas não... Os grãos são importantes, o milho é uma planta super importante aqui na Amazônia, a gente tem evidência de arroz também domesticado, no sudoeste da Amazônia. Mas existe uma importância muito grande de árvores, por exemplo. Se a gente olhar para a frase de cima aqui do Clement, 2010, né? A gente tem mais ou menos 144 plantas. Né? Quase 70% dessas plantas domesticadas, 70% dessas plantas domesticadas na Amazônia são arbustos ou árvores perenes. Quer dizer, esse tipo de relação, a meu ver, vai no longo prazo, vai colocar uma história política totalmente diferente. A professora Manuela Carneiro da Cunha publicou um artigo de divulgação há pouco tempo, onde ela fala um pouco sobre isso, nessa questão da produção da diversidade. De novo, Joana e Karen trabalham muito com isso, podem falar melhor do que eu sobre esse tema, né? Mas a gente vê a variedade de plantas, né? Talvez o caso do Alto Rio Negro seja mais conhecido, por causa dos trabalhos da Lauren Perret, da Lúcia Van Velten, também da Janet Chernella, mais de 100 variedades de mandioca no Alto Rio Negro, cultivados pelos índios tucanos.
indígenas Tucano e Baniwa, 56 variedades de batata doce entre os caiapós, mais 50 tipos de fava entre os canela, não sei se a Ana Gabriela está aí também, 27 tipos de amendoim, trabalha com os craô, né? Amendoim entre os caiabi, 78 tipos de pimenta entre os Baniwa, quer dizer, essa questão da experimentação e da produção da diversidade é uma coisa muito interessante dos sistemas agroecológicos tropicais aqui da Amazônia. E alguns exemplos, né, dessas plantas de ciclo muito longo, como é o caso de uma, essa castanheira, eu tirei essa foto ano passado, né, quantos anos ela tem? Alguns séculos, né, e está produzindo ainda, quer dizer, uma vez um castanhal plantado, isso aqui é um castanhal novo, lá em Parintins, isso aqui é em Tefé, no Amazonas, em Parintins, no Amazonas, ele continua produzindo bastante tempo, né, um monte de árvore, né, a cueira, estou vendo o pé de cuia aqui, as frutas da cueira, para quem nunca viu, que estão à direita, né? Uma planta tecnológica, a gente não come. É o que eu saiba, ninguém come os frutos da cuia, mas vocês estão vendo que tem uma cuia é uma árvore maravilhosa, são frutas grandes, assim, das quais se produzem cuias e cabaças, como o próprio nome já diz. Né? O açaí, nesse caso, o açaí do mato, né? Esse açaizal maravilhoso, que está no meio de um pomar de laranja e de mamão, lá na Amazônia Central, perto de Iranduba. Né? Caju, que é uma fruta maravilhosa, provavelmente domesticada do Nordeste, levada para a Amazônia, o urucum. Né? São plantas que estão nesse limiar entre o selvagem e o domesticado e que são super importantes para esses sistemas agroecológicos. Né? Desculpe que está ruim aqui a formatação desse texto, não, a banana é uma planta provavelmente introduzida, mas o cará roxo, batata doce, o mamão, que é uma... Né? A gente tem aqui raízes e frutas e árvores, né? que compõem esse cardápio. Um outro exemplo aqui também, tem algumas frutas introduzidas, né, que vem do Velho Mundo, como é o caso da manga e da banana, mas a gente tem o açaí lá no fundo, temos o cacau aqui na frente, o coco do babaçu, o coco da Bahia introduzido também. Mas a gente tem, né, a castanha da Amazônia, do Pará, e o caju também. Quer dizer, esses sistemas de produção são baseados na abundância e no manejo de plantas, uma vez mais, selvagens e domesticadas, muito diferentes desse sistema, de sistemas agrícolas baseados no cultivo de grãos, sobre os quais o Scott chama atenção no texto dele. E já estou indo meio para o final aqui. E o que, que a gente sabe? O que a gente olha? Eu gosto dessa foto porque ela talvez não seja novidade para muitas das pessoas que estão olhando para essa apresentação aqui, né? Mas isso parece um quintal sujo, né? Essa foto foi tirada em cima de um sítio arqueológico e parece um lugar que é sujo, um mato que está crescendo no quintal da casa. É uma casa. Os habitantes dessa casa são não indígenas, que vivem ali na beira do rio, de um lago de várzea, do rio Amazonas, lá perto de Parintins, mas é um sistema, eu acho que um quintal como esse, guardado as devidas proporções, seria verificado também se a gente pudesse voltar no tempo alguns milhares de anos atrás. A gente tem um monte de coisa interessante sendo plantada aqui. A cebolinha que está no alto dessa estrutura, desse geral aqui, a cebolinha é mais recente, né, foi introduzida. Mas a gente tem abóbora aqui na frente, tem milho ali atrás, tem o mucajá, que é uma palmeira, tem um monte de plantados em cima da terra preta, que é um solo antrópico produzido pelos povos indígenas no passado. Quem anda pelo interior, não só da Amazônia, mas do Brasil, vê isso o tempo inteiro nos quintais das casas, né? Esses locais de experimentação, né? Onde essas variedades são trazidas, normalmente as mulheres fazem isso, né? Plantam variedades novas, observam e selecionam essas variedades. Faz isso nas roças também, mas podem fazer nos quintais. Isso é lá no Rio Guaporé, por exemplo, a gente tem, né? O cultivo de variedades de pimenta, cebolinha, tempero, as canoas velhas são utilizadas como suporte para o cultivo dessas plantas, e a terra preta, que é um solo antrópico, é utilizada também. É comum que nesses lugares, elas estão em cima de sítios arqueológicos, os próprios materiais arqueológicos sejam ressignificados, para usar de um eufemismo aqui. Nesse caso, a gente tem essas urnas funerárias que viraram poleiro de galinha, né? Vocês sabem que tem esses dois vasos são vasos arqueológicos ali no Guaporé, e o pessoal reutiliza, desencava dos quintais das casas e usa isso aí para as galinhas botarem ovos. E aí, bom, eu vou falar rapidamente aqui sobre Chatal Ruyuk, só para preparar a discussão da gente, e depois a gente volta, né, acho que eu fecho para a gente poder ficar livre entre aspas das imagens, na primeira parte da aula, e a gente vai para a discussão. Por que Chatal Ruyuk é interessante? Se você olhar para esse sítio, para essa foto aqui, existe um morrote aqui no fundo dessa imagem. Esse morrote é Chatal Ruyuk, esse sítio arqueológico. É assim que ele se apresenta para a gente hoje. Ele está numa planície, o Planalto de Kona, né? Um planalto, na verdade, no sul da Anatólia, e ele é uma inclinação artificial, que é formada pelo quê? Aqui é a localização desse sítio. Está, né? Tá bem próximo daquele centro inicial de neolotização
ali no Crescente Fértil. Aqui que a gente vê no mapa, né? E como é que era Chateau Royouc, né? Eu pensei no exemplo que a gente fala do churrasco da laje, né? Acho que o churrasco da laje, infelizmente, não foi inventado aqui no Rio de Janeiro ou no Brasil nos últimos anos. Ele já vem de Chateau Royouc há milhares de anos atrás. Era um sítio formado eram várias casas contíguas entre si. Essas casas, o acesso a elas, era feito pelo telhado. Então, elas eram blocos. Vocês veem essas escadinhas aqui, a partir dos quais se acessavam essas casas. Só que esse esquema mostra isso um pouco para nós. O que é interessante desse sítio? Foi ocupado durante mais ou menos 1.200 anos. Sucessivamente, periodicamente, as casas eram abandonadas, destruídas, e novas casas reconstruídas sobre o topo delas. Mas a gente tem, por causa desse processo, apesar das casas serem bem limpas, as indicações mostram para a gente tem uma série de micro vestígios de plantas e de animais que estão presentes, por exemplo, nas frestas dessas casas, também presentes no entorno do sítio. E os Chateau Royoucanos que viviam ali tinham esse hábito de enterrar seus mortos dentro das casas, como vocês estão vendo nessa imagem aqui. Então a gente tem um registro contínuo de sepultamentos. Quando a gente for discutir o texto, eu vou olhar para esse número aqui. Eu olho para isso aqui daqui a pouquinho, mas são dezenas de esqueletos. Eu tenho isso anotado em algum lugar, a gente pode olhar sobre isso daqui a pouquinho. São 470 indivíduos em contextos primários e 272 indivíduos em contextos secundários. Isso aqui é uma representação de como é que seria. A gente tem evidências preservadas de pinturas nas paredes das casas. Tem esse trabalho, esse projeto é um projeto muito interessante, porque traz para a gente essa ideia dessa sequência. E os sepultamentos ali, esse sepultamento está decapitado, a gente não tem a cabeça desse indivíduo, uma jovem adulta que está decapitada ali. E aí, se a gente olhar um pouco, a gente vai falar mais sobre isso no texto, mas o que é interessante aqui? Eu só vou apresentar isso agora para a gente não perder essa questão dos slides, para a gente ficar livre sobre isso, né? Se a gente olhar, então, esses autores dividem nesse gráfico aqui, a gente tem três períodos de ocupação do sítio, né? Começando a 7.100 anos antes da Era Comum, indo até 5.950 anos antes da Era Comum, portanto, né? 9.100 até mais ou menos 8 mil anos atrás, né, um pouco menos, são 1.200 anos de ocupação, e nós temos aqui vários tipos de indicadores que eles colocam, esses autores. Né? Do lado esquerdo, na coluna, qual que é o tipo de inferência que eles fazem, na segunda coluna, o tipo de evidência, e a gente tem nas três últimas colunas o que as evidências mostram para a gente. Por exemplo, taxa de nascimento, de natalidade, né? Eles usam o índice de juvenilidade, né? Não sei como traduzir isso para o português. Baixa no começo, na primeira tabela aqui, no período inicial baixa, aumenta no segundo, no período do meio e diminui no terceiro período, né? Por exemplo, as condições do ambiente onde eles ocupavam, isso vem de matéria fecal, fezes que estão preservadas e fósseis ovos de parasitas presentes nas frestas do fundo das casas. A gente vê que é muito ruim o tempo inteiro, né? Esse pessoal estava convivendo com animais de uma maneira muito intensa e parasitas e sendo sujeitos, né? E o Scott fala muito sobre isso, essa concentração de um monte de gente junta com animais também dá início ou permite a dispersão de doenças infecciosas, zoonoses. O Covid é um exemplo mais recente desse tipo de zoonose que está ligada a esse processo de neolitização, né? Eu acho que a gente pode olhar com mais calma sobre isso aqui, pode falar com mais calma sobre isso daqui a pouquinho, mas a gente tem, né? Por exemplo, na quarta coluna, né? Os isótopos de nitrogênio, que são um bom indicador da cadeia trófica. Se os valores de nitrogênio desses isótopos são mais baixos, isso quer dizer que está se comendo mais plantas. Se os valores são mais altos, isso quer dizer que está se comendo mais animais. O que a gente percebe? Que desde o começo, o consumo de animais ele é grande, mas ele vai aumentando ao longo do tempo. E nós sabemos, e o texto fala sobre isso, que os dados de isótopos de estrôncio também mostram para a gente que cada vez mais aumenta a área de criação desses animais. Existe uma demanda cada vez maior de áreas para eles serem criados. Então, a gente tem o impacto ambiental de Chateau Royouc, a gente pode dizer que ele vai crescendo ao longo do tempo. Tá, se a gente olhar para essa, aqui na coluna da esquerda, distance of herding from community,
distance of learning from community, a distância dos rebanhos à comunidade, né? Então, eles trabalham com, do lado, na coluna das evidências, trabalham com isótopos estáveis de carbono, de caprinos e ovinos, e mostram como vai aumentando esse padrão de criação desses animais. Também nessa coluna, mobilidade, the adult mobility and workload, mobilidade de trabalho, eles olham para as seções, os ossos, vão perceber o quê? Né, que vai aumentando cada vez mais a quantidade de trabalho, né, dos juvenis também, né, que está embaixo. Outra coisa interessante é a violência, né, existe uma tendência também, se a gente olhar bem lá embaixo dessa coluna, a prevalência a última linha, né, da violência interpessoal, né, a partir de depressões do crânio, ela vai aumentando ao longo do tempo, e é interessante, onde é que estão essas depressões no crânio? Geralmente estão atrás da cabeça e um pouquinho maiores nas mulheres do que nos homens. O que eles acham? Que bolotas de argila estavam sendo utilizadas com estilingues ou com fundas para... Então, parece que existe uma consequência, e autores como Marshall Salins já falaram isso para nós, quer dizer, né? Uma consequência dessa convivência concentrada de um monte de gente para a época no mesmo lugar leva ao aumento da violência interpessoal ali. A gente pode falar mais sobre isso quando a gente for falar do texto. Bom, para acabar aqui, dois exemplos muito rápidos, que a gente já está o Rio, que é um exemplo interessante, porque mostra para nós as possibilidades de trabalhar em sítios com registros de ocupação bastante longos. Eu vou falar rapidamente aqui, dois minutinhos, sobre dois desses sítios lá em Rondônia. Um deles é o sítio Teotônio, que está localizado junto a essa cachoeira que não existe mais, que foi afogada pela construção da usina de Santo Antônio. Mas esse sítio, por estar perto dessa cachoeira e por essas cachoeiras serem locais muito produtivos, ele tem um registro de ocupação humana, tem muito peixe nessas cachoeiras, que começa 9 mil anos atrás e que vai até agora, na verdade. A gente tem grandes depósitos profundos de terra preta, que chegam a mais de 4 metros de profundidade. A gente tem terras pretas de mais de 5.500 anos. E a gente tem muito, isso muito, o que a gente está fazendo agora é muito inicial, é um registro, né, de manejo e domesticação que começa a partir de mais de 9 mil anos atrás, mas que fica mais visível a partir de mais ou menos 5.800 anos atrás, e inclui plantas como a goiaba, castanha, piquiá, ariá, que é uma raiz, depois entra feijão, abóbora, mandioca, castanha e tucumã mais para frente, que é uma palmeira, o tucumã. E um outro exemplo, que é um sambaqui, que é uma espécie de montículo, como já está o rio aqui também, que é o sambaqui Monte Castelo, que está no rio Guaporé, lá em Rondônia. Que essa colina artificial, acho que eu fiquei de mostrar essa imagem para vocês na última aula, que é uma ilha artificial que foi construída pelos povos indígenas que viveram ali a partir de mais ou menos 7 mil anos atrás, onde a gente tem uma sequência, né, não vou mostrar essas imagens aqui, mas uma sequência interessante de ocupação com várias camadas diferentes. A gente tem sepultamentos humanos que a gente está exumando agora, tem cerâmica já há 5 mil anos, evidências de cultivo e manejo de plantas também. Então, eu acho que esse exemplo de Chatal Rio é interessante para nós, para testar essa hipótese de uma espécie de neolítico alternativo, ou diferente, ou até de um não neolítico. Tem até algumas publicações onde eu falo, será que teve um neolítico mesmo aqui, nos neotrópicos? Eu tendo a pensar que a gente tem uma história diferente acontecendo aqui, e também na Melanésia, e eu suspeito que também na África Equatorial. Bom, o que está acontecendo aqui? Já que é impossível não falar disso. A gente tem uma história aqui na Amazônia, que é muito antiga também, que é milenar, de construção de paisagens, através de estratégias de diversificação dos povos indígenas. Só que em 40 anos, cerca de 20% da Amazônia foi destruída. E nesse total, dessa área destruída na Amazônia, o Tasso Azevedo, que é um cientista brasileiro, engenheiro florestal, ele mostra os dados que ele tem do mapa biomas, de levantamentos, de imagens de satélite. 85% dessas áreas não são tão degradadas hoje. A gente destruiu um quinto da Amazônia, e desse um quinto que foi destruído, 85% está degradado hoje. Pasto velho, lugar que não serve para nada. Quer dizer, quem mora na Amazônia vê isso o tempo inteiro. Isso é na Amazônia boliviana, tirei o ano passado, que é a bola da vez, né? A gente vê lá no Acre, por exemplo, sítios como esses geoglifos, que são esse quadrado que vocês estão vendo aí, é um sítio arqueológico. A soja está entrando no Acre e a gente está vendo que o pessoal está plantando, não estão plantando em cima das valas, mas todo o entorno está sendo plantado. E quem que segura isso na Amazônia, mas fora da Amazônia também? São os povos indígenas, né? Essas estratégias de manejo que eu mostrei aqui, de seleção, que são milenares, e de novo,
nossos colegas que estão assistindo a aula agora, estão demonstrando isso de maneira muito elegante e eloquente, elas são muito... A arqueologia talvez traz uma noção da antiguidade delas, mas elas se reproduzem no presente e são as populações indígenas. Se a gente olhar para esse mapa aqui, o que a gente vê em vermelho é a área desmatada e o que a gente vê em verde escuro é terra indígena. E em verde claro é a unidade de conservação. Saiu um dado ontem, eu acho, né? As terras indígenas estão sendo invadidas de uma maneira inédita, né, nesse último ano, desde que o Bolsonaro assumiu a presidência. E o que a gente vê? O que segura, basicamente, em Rondônia, no norte do Mato Grosso, no sul do Pará, no leste do Pará, as áreas que sobrevivem hoje sem desmatamento são basicamente as terras indígenas. E elas têm, assim, elas sobrevivem. O que é interessante? Então, tem um papel fundamental, que é esse papel de segurar o avanço do desmatamento, essa pressão que é horrorosa, mas também como laboratórios, essas terras, essas relações, né, que eu tentei só esboçar aqui, essas relações diferentes com a natureza se continuam a se reproduzir nesses contextos mesmo sob uma pressão muito difícil. Então, para fachar aqui, o que, que eu acho, se existe uma questão interessante, quer dizer, eu não acho que o antropoceno começa no início do Neolítico. Eu sou, pode ser que eu mude de opinião até o final desse curso, mas eu tendo a falar, a favorecer a hipótese de um antropoceno mais recente, de um antropoceno ultra recente. Mas, o que é interessante, essas relações que começaram há milhares de anos atrás, em diferentes lugares do planeta, esse tipo de relação com a natureza, com plantas e animais, elas têm uma conexão direta com esses processos que a gente está vivendo no presente. Porque essas paisagens foram criadas, em alguns casos, dessas maneiras, e porque a gente se criou uma relação, essa relação com os grãos, uma relação coevolutiva tão forte, é uma amarração tão grande, que a gente não consegue se libertar mais da agricultura. Se vocês leram o Larsen, imagino que é uma pergunta que vocês devem ter feito, e o próprio Scott fala, porra, você é tão ruim assim, por que ninguém largou essa vida? Né? Você é tão melhor ser caçador-coletor, entre aspas, do que ser agricultor, por que a gente se meteu nessa enrascada, digamos assim, entre aspas? E, de fato, a gente não consegue imaginar, se a gente for pensar o que a gente comeu hoje na hora do almoço, ou ontem na janta, ou essa semana inteira, talvez a última coisa selvagem, a não ser que alguém tenha um pomar maravilhoso, né, uma área de mata perto da sua casa, mas a última coisa selvagem que a gente come e vai comer cada vez menos é peixe. Peixe do mar, né, de rio também, né? Mas assim, a maioria esmagadora da nossa dieta hoje é composta por plantas e animais que foram domesticados. E aí, parte desse desafio do antropoceno, se a gente pensar em mudança de padrões de consumo, é também repensar um pouco essa questão dos padrões de dieta. Então, para fechar aqui, quer dizer, não são só relações ou discussões sobre o passado, mas elas têm uma relevância direta sobre os problemas que a gente atravessa no presente. Valeu, obrigado.